Nós estamos começando mais um programa Arte Agora, aqui no canal Arte Agora, e hoje eu estou recebendo Leonardo Leitão. Leonardo Leitão é um professor de história, mestre em antropologia, técnico em agroecologia, é ator formado pela EMAGE-PE, nasceu em Niterói e mora em Pernambuco já desde 2015. E já atuou como padeiro artesão e como cervejeiro artesanal. Hoje nós vamos conversar sobre a confecção de pães. E eu digo que isso é uma coisa muito, muito especial, porque pão, para quem ainda não se apercebeu, pão é um dos alimentos mais antigos. Pão, segundo uma amiga, uma querida amiga, ele é um alimento bíblico. E ela, que não é muito religiosa, ela me disse que fazia os encontros bíblicos. E eu imaginava que ela fizesse encontros bíblicos para ler a Bíblia. E ela disse: não, Alexandre, esse encontro bíblico é para a gente comer pão e tomar vinho. Bom, e aí cada um faz do jeito que quiser. Eu não sei exatamente como é que Leonardo quer fazer, mas, de qualquer forma, ele está conosco, já está conosco no nosso estúdio. E eu vou fazer a Leonardo a pergunta-chave que eu faço a todos os nossos convidados. E essa pergunta ela cumpre dois objetivos. O primeiro objetivo é contextualizar a presença de Leonardo Leitão nesse nosso encontro de hoje. Ora, por que Leonardo Leitão foi convidado para o canal Arte Agora para falar sobre pão? Ah, porque ele é um padeiro artesanal. Ele é um padeiro artesão. É uma pessoa que conhece a feitura dos pães. E o segundo objetivo é fazer o registro histórico da passagem de Leonardo Leitão pelo canal Arte Agora. Nós imaginamos que daqui a algum tempo, daqui a 100, 200, 300 anos, o mundo já vai ser outro, se é que vai ter mundo. Um arqueólogo digital vai cascavinhar lá os arquivos do YouTube e vai encontrar essa nossa entrevista. E eu garanto a vocês que eu vou ficar muito feliz, muito orgulhoso em saber de onde quer que eu esteja, muito orgulhoso saber que as pessoas vão saber que um dia eu conversei com Leonardo Leitão. Leonardo Leitão, bem-vindo ao canal Arte Agora. Obrigado, prazer. A pergunta é a seguinte: Leonardo Leitão, quem é Leonardo Leitão? Então, eu sou lá de Niterói, né? Vim parar aqui em Pernambuco já faz 10 anos, né? E assim, eu lembrei de um caso agora da minha infância, que lá na escola que eu estudava, a gente fazia uma espécie de atividade lúdica, recreativa, em que as crianças faziam pão. Mas a gente não fazia um pão de verdade, né? A gente fazia lá, preparava, mexia a massinha, deixava, depois eles iam e trocavam. O forno era de papelão, né? Eles iam e trocavam pelos pães prontos, né? E as crianças tinham que, nossa, olha aí, eu fiz o pão ficou pronto. E é uma situação, assim, muito legal, né? Porque parece uma mágica, né? A padaria tem essa coisa um pouco mágica, lúdica, né? Você vê uma massinha pequenininha e que no final do processo ela tá grandona, né? Aí dá um pouco a sensação de que você conseguiu multiplicar o alimento ali, né? Que você começou com pouco e no final você tinha muito, né? Na verdade, o que se cria ali dentro é o ar, né? O gás carbônico da fermentação, do processo bioquímico que acontece ali na fermentação. Então, o pão, de fato, ele fica grande, mas isso não quer dizer que ele tenha mais massa do que antes. Na verdade, ele tem menos, Sim, né? Ele mas fica peraí, mais longe vamos com calma, da massa. vamos com calma. Tu estavas lá em Niterói Isso. e me parece até que a escola, vamos dizer assim, mexia um pouco com vocês e vocês todos ficavam com aquela sensação que tinham feito um pão, quando na realidade tinham feito mesmo, porque o que vale é o imaginário. Então, eu recebi lá um pão muito gostoso e fiquei até com aquele gostei de fazer um pão. Mas me diz uma coisa, Leonardo. Aí você estava lá, isso você tinha qual idade? Ah, eu tinha em torno de 5, 6 anos de idade. Isso foi na pré-alfabetização, lá no jardim de infância, que faziam Foi, isso não com a é? gente. E Por aí, aí, então, né? você. E aí, sim, mas aí você começou. Me parece. Quando você começou a ensinar história? Foi lá ou foi aqui, em Pernambuco? Foi lá em Niterói. Na verdade, então, acabou que eu desenvolvi, né? Na escola tive esse episódio quando era criança, que eu gostei muito, achei muito legal, que a gente tinha esse contato com as profissões, né? Mas depois eu cresci, eu fui fazer história, né? Que de todas as matérias que eu tive contato na escola, que eu gostava mais, me identificava, gostei dos meus professores, tive professores legais, resolvi fazer história. Estudei história, né? Na faculdade, fui educador popular também, trabalhei com alfabetização e letramento de adultos, né? Numa favela lá do Rio.
E aí chegou um determinado ponto da minha vida, que eu já tinha feito até um mestrado em antropologia, que eu percebi que toda a minha vida estava voltada para atividades mentais, para atividades de escrita, de lecionar, leitura, né? Lidava só com ideias. Eu sentia falta de fazer coisas mais concretas, coisas mais materiais, que eu pudesse ver o resultado ali, né? Na minha frente, pronto, né? É diferente quando você trabalha com ideias, né? É uma coisa mais intangível, né? Que você não consegue tocar. E aí, depois de ter passado 7 anos trabalhando na rede pública municipal lá do Rio, como professor de escola pública, no Fundamental 2, né, que é do sexto ao nono ano, crianças de 11 a 15 anos, que eram meus alunos, eu larguei meu emprego. Pedi demissão lá, pedi exoneração, não era funcionário público, e tinha juntado uma graninha, porque eu tinha lá minha bolsa de mestrado, tinha meu salário de professor, podia conciliar os dois. E aí eu vim para cá, para Pernambuco, para fazer coisas que eu sempre tive vontade e não tinha tempo, não tinha contexto lá para fazer. Aí eu cheguei aqui, eu fiz curso de culinária, fiz curso de Mas peraí, marcenaria. peraí, peraí. Rapaz, você tem uma vida tão rica que você vai me perdoar, porque de vez em quando eu vou lhe interromper, porque isso é uma coisa Não, espetacular. Uma primeira decisão de largar um emprego público. Isso não é uma coisa, né? É um negócio extremamente. Exige muita coragem, muita coragem, muito desprendimento. E aí você saiu do Rio e veio para Pernambuco. Ah, houve algum chamamento, o Leonardo, alguma razão especial para você escolher logo Pernambuco? Você conhecia alguém? Você conhecia? Houve alguma chance de trabalho? Houve? O que foi que fez, o que, esse o que foi que levou você a deixar o Rio de Janeiro, o Niterói e vir para Pernambuco? Houve assim alguma? Então, um dos meus colegas mais queridos lá, que eu tinha contato muito próximo, era pernambucano, ele é pernambucano, né? Guilherme também, inclusive, xará do seu filho. E aí o Guilherme, ele estava fazendo, na época que eu estava fazendo mestrado em antropologia, ele estava fazendo mestrado dele em sociologia, numa instituição lá ligada à UERJ. E aí ele sempre falava aqui de Pernambuco, me dizia, assim, dos movimentos sociais que ele participava aqui, movimentos de mídia alternativa, né, os coletivos autonomistas e anarquistas do qual ele fazia parte, e eu me interessava muito a partir do que eu ouvia falar dele, e do que eu conhecia de Pernambuco era basicamente a arte, né, pernambucana, que chega lá no Rio, né, cinema pernambucano, né, eu tinha visto O Som ao Redor, já tinha visto Amarelo Manga, eu tinha visto um bocado de filme pernambucano, gostava muito do cinema pernambucano, e a música, né, Chico Science, Mangue Beat, Movimento Mangue Beat, né, isso tudo chega lá para a gente. Então, Pernambuco sempre pareceu um lugar muito assim atrativo, né, pela cultura popular, pelas artes, né, e por toda essa propaganda que esse colega fez, né, dos movimentos, como estava aqui, os movimentos sociais que ele participava e tudo mais. A gente se conheceu lá no contexto de movimento social também. Ele fazia espécie de educação e recreação infantil numa ocupação. E eu trabalhava com alfabetização e letramento de adultos, muito próximo dessa ocupação, né, tendo como apoio, era o mesmo grupo, né, que participava desses projetos de educação popular e de apoio a ocupações urbanas de pessoas sem teto, né? Então, aí a gente se conheceu. Aí, quando eu tinha assim vontade de sair, morar em outro lugar, ele deu a sugestão: não, vá para Pernambuco. Eu aceitei, achei legal e vim para cá. E vim de carona, boa parte do trecho de dedo, né? Peguei carona com caminhoneiro, com taxista, com carro, andei trechos na estrada. E foi muito interessante essa vinda, porque eu tinha feito quase um ano atrás, mais de um ano atrás, um ano e pouco atrás, eu tinha feito meu trabalho de campo com mestrado. E o meu mestrado foi sobre artistas nômades, né? Esses artesãos que andam por aí, que o pessoal chama de hippie, né? Que eles mesmo têm seu próprio nome, eles se chamam de malucos de estrada. Esse é o nome que o grupo dá a si mesmo. O nome que eles recebem da sociedade é hippie, o pessoal chama de hippie. Então, eu viajei muito, entrevistei artesãos, músicos, malabaristas, né? Convivi com eles, né? Fiz observação participante. E aí, quando eu fiz essa viagem de carona aqui para Pernambuco, eu reencontrei várias pessoas que eu tinha conhecido nesse momento, né? Que é uma coisa assim incrível, né? Porque as estradas são longas, né? Os caminhos são muitos, mas as coincidências são também fazem parte da vida, né? Caminhos se cruzam novamente. E aí eu vim para cá, vim de carona, e desde que eu me mudei para cá, eu fui tentando ver outras coisas para fazer, né? Buscando essa coisa mais material, mais prática, né? Manual, Sim, artesanal, né? mas você tinha algum tipo de atividade artística junto com esse pessoal? Se eu tinha o quê?
Alguma atividade artística Sim, com não, esses eu já artistas tinha nômades? meu próprio, antes mesmo de eu começar o mestrado, já fazia zine. Não sei se você sabe, é um formatozinho de um folheto, geralmente mais comum é com poesia e desenhos. O meu tinha histórias que eram prosa, não era poesia, tinha os desenhos, fazia o desenho da capa, fazia, aí eu xerocava isso, e a expressão que o grupo nativo que eu estudei usava, eu fazia, eu mangueava. Manguear é uma espécie de tentar arrumar um troco com aquele produto, entendeu? Não é uma, não é exatamente uma venda que envolve outras coisas, né? Inclusive, eu estudei a fundo lá nesse trabalho. Então, eu tinha o meu próprio, mas mesmo assim, faz parte do trabalho do antropólogo aprender um pouco do ofício da pessoa que está estudando. Então, aprendi a fazer artesanato de metal, fiz pulseiras, fiz corrente, com um dos meus informantes. Dentro do grupo de nativos, quando você estuda antropologia, tem uma pessoa que se destaca, uma ou mais pessoas que se destacam por compreender o sentido da pesquisa e te ajudar ativamente, te dando informação e te levando a lugares, te introduzindo e tentando levantar informação para você. Mesmo que você não peça, ele faz esse papel. Aí, na antropologia, a gente chama esse pessoal de informante. Entre os nativos, tem um informante. Eu tive mais de um. E aí, um deles me ensinou um pouco de artesanato, né? E me apadrinhou, né? Criamos uma relação de mestre-aprendiz, que é muito importante na antropologia também, para você aprender a cultura do grupo, né? Que você está estudando. Então, aprendi a fazer esse artesanato também, eu mangueava meus zines também, né? O principal era esses zines. E eu, inclusive, trocava, né? Às vezes eu dava os zines de presente para eles, eles me davam um artesanatozinho, é uma espécie de relação que você cria através dessa troca, né? Então, aí eu tive toda essa trajetória, né, na antropologia, vim de carona para cá, cheguei aqui pensando assim, não, vou fazer as coisas que eu quero experimentar aí, diferente, para ver se eu me encontro num fazer mais material, mais concreto, mais prático. Eu fiz curso de culinária, eu fiz curso de marcenaria, eu fiz curso de teatro, né, um curso profissionalizante de 2 anos de teatro, né, formação de ator, fiz um bocado de coisa, né? E depois de um ano morando aqui, eu comecei a vender os pães que eu fazia. Comecei a fazer para os colegas, conhecidos e tal, o pessoal gostou, indicou para os familiares, para os amigos. Eu fui criando uma rede de clientes e toda semana eu trabalhava de 3 a 4 dias na semana fazendo pão. E nos outros dias eu passei a trabalhar com cerveja artesanal, com um coletivo de pessoas que eram amigos daquela pessoa Peraí. O negócio, rapaz, conversar com você, Leonardo, é muito bom. É da coisa, muito né? bom mesmo. É ótimo. Me diga uma coisa. Então, é bem, você tem uma formação extremamente eclética, né? Você é ator, você é historiador, você fazia pesquisa de antropologia, mas você fazia artesanato, né? Porque você aprendeu com seus informantes, se converteram em seus mestres. Mas a decisão de começar a fazer pão foi porque? Porque foi pão e não Foi outra muito por coisa. acaso. Foi uma coisa muito casual. Eu tenho uma ex-companheira, né? A gente ficou junto 1 ano e meio, talvez 2, que ela é francesa, né? Olive. E ela também veio morar em Recife. Certo? Ela morou muitos anos no Brasil. Ela fala português perfeitamente. E a gente se conheceu no Rio, né? Mas depois ela veio morar em Recife. Nós dois viemos morar para Recife. A gente não estava mais junto, mas os dois vieram morar em Recife. Quem também, ela também é amiga do Guilherme. Nós temos esse amigo em comum. E aí ela aqui em Recife, foi morar numa casa que no quintal ali no Cordeiro, que no quintal tinha um forno desses de barro que eles mesmos fizeram. E aí ela é padeira de formação. Ela fez técnico em padaria lá na França, né? Boulanger, né? Boulangerie. Ela é padeira. Mas ela nunca exerceu a profissão, mas ela gostava de fazer pão, né? E aí, como o manejo de um forno a lenha é um pouco complicado, um pouco trabalhoso, ela me chamou para fazer pão junto com ela. Disse, não, me ajuda aqui, eu te ensino a fazer pão, você me ajuda a acender o fogo, a gente prepara as coisas junto, sozinho dá muito trabalho. Aí eu comecei ajudando ela. E ajudando, eu fui aprendendo. Com ela, eu aprendi a fazer o primeiro pão que eu fiz, foi com ela, né? E aí, depois disso, eu comecei a fazer por conta própria, pesquisar, fazer outras receitas, fazer no forno comum de casa, né? Sem ser no forno a lenha. Ganhei um livro, exatamente aquele que você mostrou antes da entrevista, aquele livro, eu tenho esse livro aí de receitas, isso. E foi presente da minha atual companheira, Marina, nós já estamos há 10 anos juntos, já lá no segundo, terceiro ano que ela me deu esse livro, então muitas receitas que eu faço vem daí. Pesquisando na internet, em fóruns de padeiros artesãos, na internet, se eu tinha algum problema na minha panificação, eu ia lá, pesquisava, vi o que o pessoal estava falando e ajustava a minha produção. Como todo fazer artesanal,
Para você fazer pão artesanal e melhorar na sua prática, basta você registrar tudo com mínimos detalhes que você está fazendo e depois fazer uma avaliação. E aí você vai mudando, vai experimentando, muda um elemento aqui, muda um ali para ir vendo as diferenças de resultado. Como se fosse uma espécie de teste, né? E acerto, erro, você vai fazendo assim. E eu fui fazendo isso, eu mantinha um diário bem preciso. Toda vez que fazia pão, fazia um diário do pão. Quem me ensinou isso foi o Olivia, essa ex-companheira francesa que é padeira de formação. Eu fui fazendo esses diários, fui melhorando minha prática. Os amigos, os parentes dos amigos começaram a gostar do pão. E eu comecei a fazer e entregar de bicicleta na casa das pessoas. Fiquei aí uns 6 anos trabalhando com isso, né? E com a cerveja artesanal também, né? Que junto com o coletivo, a gente começou a fazer cerveja artesanal, cervejaria Carranca, Carrancuda também é chamada. Funcionou na Madalena, funcionou na Várzea. E agora ela está parada por um tempo que todo mundo está com os empregos mais formais e não está tendo tempo. Esse negócio de cerveja combina muito com pão, né? Porque eu acho que tem alguma coisa é correlata. Agora, eu já entrevistei aqui pessoal de cerveja artesanal, e um das pessoas, um dos meus convidados, me falou que havia muita dificuldade em uma das dificuldades que ele via com relação à cerveja artesanal é que não gerava hábito. Eu acho que o consumidor de cerveja artesanal prefere variar de cerveja para poder experimentar o maior número possível. Eu não sei se você percebeu isso. Sim, tem um pouco disso e tem um pouco da escala produtiva também, né? A gente não chamava nem de micro cervejaria, chamava de nano cervejaria. A gente produzia em muito pouca quantidade. Para você realmente ganhar dinheiro na cerveja artesanal, você tem que produzir uma quantidade maior do que a gente conseguia. A gente fazia nossa categoria dentro dos cervejeiros artesanais é o que o pessoal chama de cerveja de panela. A gente fazia cerveja de panela. E aí a nossa cerveja, por exemplo, era uma cerveja viva. A gente não pasteurizava ela, a gente não fervia para matar todos os micro-organismos dali. Porque a fermentação garante que só fiquem vivos os micro-organismos benéficos para o nosso corpo. Então a nossa cerveja era uma cerveja viva. As leveduras ainda estavam vivas, Guilherme, entendeu? deixa eu te contar um segredo. O meu filho Guilherme, eu acho que ele, eu não sei se ele conversou com você alguma vez na vida para contar isso, mas um belo dia, Leonardo, eu estava numa festa, aí toca um telefone, não atendi na hora. Depois, a minha mulher não estava viajando, o meu filho Guilherme não estava aqui, e o fato é que, para encurtar a história, viu, Leonardo, Guilherme resolveu também fazer uma fábrica de cerveja, e Olha só, ele Igor. fazia cerveja no apartamento que nós morávamos. Aí, comprou lá um fogão, comprou um bujão de gás, olha, era uma parafernália. E um belo dia, meu amigo Leonardo, o bujão começou a vazar gás e o prédio foi esvaziado. Chamaram o bombeiro, foi uma confusão danada. Não estava nem eu nem ele em casa, né? Graças a Deus não houve nenhum problema, mas eu comecei a verificar que talvez um ambiente residencial não seja bom para fazer fábrica de cerveja. Se você mora em apartamento, você tem casa aí, se você quer fazer cerveja, conversa com o Leonardo, vai fazer em outro canto, mas não faz aqui, não faz no apartamento, não, porque se vazar gás, o susto que você dá nos vizinhos é muito grande. E você não vai ter cerveja para brindar a todos em agradecimento pela paciência. É uma confusão, é uma confusão. Mas quer dizer, então Verdade. você fazia cerveja onde? Na várzea? Isso, a gente funcionou uma época na Madalena, na casa da avó de um dos integrantes da cervejaria. Aí ela tinha um anexo, uma parte separada da casa que ela não usava. Aí lá ficava o equipamento da cervejaria, os fermentadores, as panelas. Depois a gente mudou para Várzea, que eu morei numa casa lá na Várzea, que nos fundos tinha uma casinha menor, estava toda detonada. Aí a cervejaria foi lá com o dinheiro que tinha juntado, fez uma reforma, adequou o espaço e a gente começou a ocupar esse espaço para cervejaria, e com todas as especificações próprias, né? Com aquela ventilação em cima, em caso tenha algum vazamento de gás, joga para fora, aquele ventiladorzão, né? Enfim, aí a gente produziu na Várzea uns bons anos, foi muito bom para a gente também, que muitos clientes nossos eram de lá, universitários, professores e tal, e a Várzea é um bairro que tem uma vida cultural, artística muito ativa, então
Vira e mexe, tinha evento na rua, tava a gente lá com nossos barris, com as nossas coisas, vendendo a nossa cervejinha. Mas E foi isso, uma ótima experiência. nesse tempo você tinha feito uma pausa no pão ou estava tocando pão e a cerveja simultaneamente? Não, eu fazia os dois. Porque a cervejaria era um coletivo, né? Então tem um dia de trabalho mais pesado, mais pegado, que é o dia da produção da cerveja, a brassagem, né? E depois é só você ir acompanhando a fermentação, e aí tem o momento do envase, que também dá um pouquinho mais de trabalho, e tem o momento da venda. Então tem esses três momentos específicos que precisa de todo mundo junto, trabalhando e tal. Mas na maior parte do tempo, uma pessoa ou outra já resolve a história, a situação, entendeu? Então eu fazia parte desse coletivo, e aí a maior parte dos dias da semana eu trabalhava com pão, que era um dinheiro que vinha só para mim. E o dinheiro da cervejaria a gente repartia entre a gente, dava muito pouquinha coisa, a gente reinvestia também a maior parte para tocar o negócio para frente. Eu fiquei fazendo os dois, pão e Os cerveja dois. artesanal. Perfeito. Então, vamos voltar para o pão. Vamos voltar para o pão. Você começou a produzir um tipo de pão especial ou mais de um tipo? Eu comecei com um tipo só e com variações desse tipo. O tipo que eu comecei a fazer foi um pão rústico, que é aquele tipo que tem a casca mais grossinha e o miolo mole. O pessoal chama às vezes de pão italiano, né? Sei. Mas eu não fazia ele no formato redondo, não. Ele fazia no formato mais assim, retangular, sabe? Sei. Mas um pão de aproximadamente 500 gramas. E aí eu tinha variações assim. Você podia escolher se queria integral, branco ou misto. Você podia escolher com grão ou sem grão. Eu dava quatro opções de grão, né? Isso foi no meu início. E depois que eu ganhei esse livro aí, né, de receitas, aí eu ampliei meu cardápio. No final, quando eu terminei, eu já tinha mais de 10 pães, 15 pães, tipos de pães diferentes sendo. Leonardo, eu quero confessar que o livro, que é esse aqui, eu não li, né? Tem aqui em casa, eu peguei o livro porque sabia que ia conversar com um padeiro artesanal, artesão, padeiro artesão, mas não li, não li o pão, não li o livro. Esse livro, ele é manuseado de vez em quando pela minha esposa, que essa sim, ela faz de vez em quando uns pães aqui, são deliciosos. Mas eu soube o seguinte, que seus pães são quem compra uma vez, não deixa de comprar mais nunca, né? Aí é o seguinte, aí você começou. A informação que eu tenho é essa, que você tem uma mão aí que dá sabor e dá uma série de. Aí você começou com. Era um tipo de pão com quatro variações, né? Exatamente. E essas variações, havia alguma que se sobressaía em relação às outras, do ponto de vista da clientela? Assim, eu sempre usei vários tipos de grãos, né? Mas com o tempo fui percebendo que, por exemplo, o gergelim e a semente de girassol, a pepita de girassol, por serem sementes oleaginosas, quando você faz o pão com ela, elas soltam mais sabor na massa. A massa fica mais saborosa. E eu fui percebendo isso na prática, né? Quais ingredientes que no meio da massa causavam um efeito mais legal. Até eu chegar a um, de todas essas receitas que eu fazia, tinha uma específica que é a minha receita especial, que era uma receita que original, né? Que eu criei a partir da mescla de receitas diferentes que tem, inclusive, nesse livro. E passou a ser o pão preferido de um casal, dos senhores que são casal, dos pais daquele amigo que me convidou para morar em Pernambuco. E eles me pediam toda semana esse mesmo pão. Eles pediam dois, eles fatiavam, congelavam e durava a semana inteira. E na semana seguinte eu fiquei praticamente 6 anos aí oferecendo pão semanalmente para eles, sem falta. Esse pão se chama Mediterrâneo. Ele é um pão de farinha mista, quer dizer, ele leva farinha integral e branca, na mesma proporção. E ele é um pão que leva castanha, nozes, azeitona e ervas de Provence, que é um tipo de ervas finas. E aí você, né, faz essa mistura, o pão ele é todo recheado com essas coisas, e são todos os ingredientes que soltam muito gosto na massa, né? A castanha tem o óleo dela que solta com calor, né? A azeitona também solta sabor na massa. Enfim, é um pão muito especial. As nozes também, né? Altamente oleaginosa, então ela deixa a massa, lignifica, deixa ela mais tenra e ao mesmo tempo solta muito gosto. Aí eu produzi esse pão por muito tempo e do meu cardápio era o preferido. Quase todo mundo que eu experimentava todos parava nesse, né? Então é isso, é uma Certo. prática bacana, né? Você vai fazendo, experimentando, observando, pedindo opinião dos outros. O legal da panificação artesanal é isso também. Você cria um vínculo muito especial com o cliente, porque ele pode, assim, quando ele vai comprar um pão na padaria, ele não pode dizer como ele quer o pão dele, né? Agora, ele falando diretamente com o padeiro dele, ele fala: ó, eu quero esse pão exatamente como você fez, só que um pouquinho mais de sal. Eu quero esse pão desse jeito, só que eu quero que você torre ele um pouquinho. Esse casal, né, de senhores mesmo, eles Sei. gostavam do pão mais.
torrado, mais cascudo, sabe? Então você faz o pão do jeitinho que a pessoa quer, né? Personalizado, né? Sei, mas me diga uma coisa. E essa naturalmente você vai fidelizando a clientela e ela vai permitindo para você um feedback, mas também vai apresentando exigências que são muito refinadas, né? Serve para um cliente, mas não serve para o outro. Isso de alguma forma me parece que é um impeditivo para ampliação do negócio. Você pensou assim em ampliar o negócio e se ampliasse o negócio, você teria que padronizar mais a tua produção. Pensou alguma vez nisso? É, uma outra alternativa, né, para eu conseguir ampliar meu negócio sem precisar padronizar, seria que eu tivesse uma equipe treinada por mim, né? Porque eu conseguiria passar as receitas exatamente como elas são, e aí é só uma questão de eu receber os pedidos e ter as anotações das preferências de cada cliente, né? Eu fazia uma tabela e sabia como que cada um queria. Então, se eu tivesse mais pessoas trabalhando comigo, eu conseguiria produzir, né, atender uma quantidade grande de clientes com demandas específicas. Mas com certeza, né? Isso não é, mesmo que eu produzisse em larga escala, não seria a mesma coisa que uma produção industrial, né? Porque as padarias em geral, elas não usam nem farinha pura para fazer pão. Elas usam uma coisa chamada mistura para pães. A mistura para pães tem uma série de conservantes, tem uma série de melhoradores de farinha, tem glúten extra, tem um monte de coisa ali no meio que tem a ver com você produzir um pão. E ele não tá já ruim para venda no dia seguinte. Ele tem um tempo de prateleira maior, ele tem uma aparência mais bonita, né? Ele renda menos trabalho para quem vai fazer, ele fique bom sendo feito numa máquina. Enfim, uma série de coisas que tem muito mais a ver com o lucro e com as demandas da indústria do que com o bem-estar e a saúde da clientela, né? Então muitas pessoas também buscam a alimentação artesanal por conta disso. Porque se você for parar para ver, de repente, assim, a geração dos meus avós, né, ou de repente dos seus pais, às vezes produziam em casa manteiga, maionese, fazia geleia, gente, a gente fazia até bebidas fermentadas em casa, quer dizer, uma prática que foi se perdendo, né? Pessoas tinham essa capacidade de produzir alguns dos seus alimentos da subsistência básica em casa, e hoje em dia você compra tudo isso pronto, industrializado, de baixa qualidade, né, que não faz bem à saúde. Né, ultraprocessados, né? Pois é, Leonardo, isso E agora é um tema que eu acho artesanal. que é um tema que eu acho que lhe preocupa bastante. É com relação à liberdade que hoje em dia a indústria tem de colocar produtos que, de uma forma ou outra, vai aos poucos envenenando a clientela. Especialmente no, nos, no, a partir do ano 2016, houve o relaxamento de uma série de exigências. E isso me parece que passou a contribuir na produção de alimentos que carrega em si alguns venenos. E você, com uma pessoa preocupada, você deve ter algum tipo de restrição a algumas coisas. Por essa farinha para pães. Existe algum outro ingrediente que as pessoas devem ter cuidado? Eu lembro de que algum tempo falou-se um tal de bromato. Eu não sei se era bromato de potássio, não sei para que era, mas que inflava o pão. O pão furava o pão assim, só saía ar do pão. E disse que aquilo era cancerígeno. Eu não sei se de fato era. Mas além dessa como é? Farinha para pães, existe algum outro componente que as pessoas devem ter algum cuidado? Então, sempre que possível, se você puder produzir seu próprio alimento em casa, sabendo a procedência dos ingredientes, é melhor, né? O pão tem essa coisa da mistura para pães, que é utilizado na maior parte dos pães, que não é legal, não é uma boa. Tem um monte de coisa misturada ali que não faz bem para a saúde, né? Só de você usar um pão de farinha pura, você já está fazendo um pão melhor em casa do que você compraria numa padaria. Além disso, você pode comprar uma farinha orgânica, né? Tem vários produtores de farinha orgânica, inclusive no Brasil. A Ecobio é uma que se destaca mais, vem lá do sul, então não chega tão barato. Mas se você comprar em grande quantidade, já barateia um pouco mais. Você acha isso em empórios, né? Geralmente você acha esse tipo de farinha, farinha integral orgânica, farinha branca orgânica, né? E a farinha para pães, ela é uma farinha especial para panificação, porque ela tem um índice proteico mais alto. Isso quer dizer que o glúten se forma mais fácil. Né? Porque as farinhas que você encontra comercialmente no mercado, ela tem em torno de 7%, 7, 8% de proteína.
Enquanto que a farinha para pães tem no mínimo 15%, quer dizer, o dobro, né? Então, é muito mais fácil fazer um pão com uma farinha forte, que são essas farinhas para pães, do que com uma farinha comum que você encontra no mercado. Mas é possível também fazer um pão com uma farinha comum que você encontra no mercado, ele ficar bonito, ficar gostoso, ele vai ficar mais saudável do que um pão produzido por uma padaria, né? Um pão industrializado, né? Então, dá para fazer de todas as formas. Dá para fazer uma padaria desde a mais acessível, né? Até um pouco mais cara, mais sofisticada, com ingredientes especiais, né? É, uma coisa que outro dia eu ouvi, não sei se é verdade, eu queria que você me confirmasse, é que alguns pães industrializados, entre os quais o pão de caixa, ele leva algum componente, algum integrante, algum ingrediente, que eu não sei se é álcool, eu não sei se alguém disse, rapaz, esse pão de caixa, se você for parado numa inspeção do Detran de tolerância zero, você pode ficar retido, porque tem algum tipo de sei lá, não sei se é álcool, não sei se é alguma coisa assim. O processo de fermentação comum, normalmente, de um pão, ele produz álcool. Mas ele produz em quantidades ínfimas, irrisórias, entendeu? E depois que o pão vai para o forno, também parte desse álcool se perde. Mas faz parte do processo fermentativo comum das leveduras, né? Elas produzem álcool e gás carbônico no seu processo vital ali, enquanto fermentam o pão, né? E quebram o glúten também, né? Um pão fermentado por mais tempo tem bem menos glúten do que um pão fermentado rápido, né? Então, fazia desde o pão de fermentação comum, simples, que levava mais ou menos 2 horas de fermentação, até um pão de fermentação natural, que levava até 24 horas de fermentação, né? E também o fermento que inicia esses processos são diferentes. Um é um fermento biológico, industrial, que tem na forma seca e na forma de massinha, que é o fresco, e o outro é o fermento natural, com fermento produzido em casa com a mistura de água e farinha apenas, um processo que pode levar de 5 a 10 dias para ficar pronto. Então, eu acho que para você prestar atenção na sua saúde, você tem que se ligar nesse tipo de coisa, né? Se você tem algum tipo de intolerância ou alergia a glúten, comer o pão sem glúten e farinhas que não são de trigo, nem de cevada. Se você não tem problema de intolerância nem de alergia a glúten, ou tem uma alergia leve, você pode tentar um pão de fermentação natural primeiro. Ele, apesar de ter glúten, tem bem menos glúten e bem um teor glicêmico muito mais baixo, bem menos açúcares, porque o carboidrato é o principal ingrediente ali do pão, né? E ele é um tipo de açúcar. Agora, uma fermentação longa, principalmente feito fermentação a frio, ele passa períodos na geladeira, isso faz com que não tenha tantos açúcares. Então, o pão de fermentação natural é o mais saudável que tem da linha dos pães de farinha de trigo, né? Se for farinha integral, melhor ainda. E, se não, buscar um pão de sem glúten, né? Pode ser feito com farinha de arroz, com farinha de grão bico, com farinha de porco. Dá para se misturar vários tipos de farinha diferentes, farinha de milho, né? Enfim, dá para fazer um pão bem gostoso. Mas qual profissão, né, Luan? Quando você estava mais dedicado à produção de pães, fora o pão mediterrâneo, você tinha mais assim, algum que você preferia, que a sua clientela preferisse? Tu lembras? Tinha a baguete, né? A baguete é uma espécie de pão, parece um pão francês, só que em vez de ser naquele É formato aquele pequeno, é um comprido, é? comprido. Eu fazia baguete, o Aquele. pessoal gostava. Agora, deixa eu fazer uma curiosidade minha. A gente sempre vê em filme, no filme de hoje não, antigamente, que assim, o francês entrava na padaria, pegava o pão comprido assim, acho que era o baguete, botava embaixo do braço e chegava em casa com aquele pão, né? E já cortava o pão, já distribuía para ser comido. E eu ficava pensando, rapaz, aquele pão embaixo do braço do francês, eu não sei se só eu pensava nisso. Eu nunca pensou nessa história, não, do cara levar o pão embaixo do braço, chegar em casa e passar a manteiga no danado e comer do jeito que estava. Tempero natural. É o temperador. Eu não sei se. Eu, quando eu vi aquele negócio, eu acho que o nome do pão era baguete, que era um compridinho assim, não é? Ou não? Então, um pão que o pessoal gostava muito, porque ele era um pão barato e ele alimentava bem também, Sei. matava a fome. Mas isso é a cultura alimentar de cada país, né? Lá os franceses fazem refeições assim, entendeu? Pegam um pedaço de pão, um pedaço de carne, uma verdura, uma alface e pronto. Isso é um almoço para eles, né? Batata, né? A gente come muita batata com um pedaço de carne e salada. Isso já é um almoço para eles. A gente não come feijão e arroz que nem a gente, né? Todo dia, toda hora.
Então, é a cultura alimentar de cada povo. O importante é que ali no prato você tenha um elemento de cada classe de alimentos, né? Você tem ali um carboidrato, você tem ali uma proteína, você tem ali, né, minerais, né, vegetais, né? Tenha todas as classes de alimento ali representadas nas quantidades certas para você fazer uma refeição saudável. Aí a cultura alimentar de cada lugar vai colocar um cereal como sendo o principal e os produtos desse cereal como sendo, né, a base da alimentação, né? Então, o pão está na base da alimentação dos franceses, dos brasileiros também, por causa da colonização europeia, né? Mas os mexicanos, por exemplo, o pão deles é feito de milho, né? Eles comem pão de milho, tacos, né? Aquele pão chatinho, né? E molinho, né? Então, o negócio deles é a farinha de milho. A gente ainda usa farinha de trigo. Pois é, eu interrompi você. Você vai entender que além do pão mediterrâneo, você tem também os baguetes na sua produção Baguete. regular. Pão barato. Eu vendi uma baguete por R$ 3 no início, depois passei a vender a R$ 5. E ele é um pão que é diferente desse pão de padaria. Às vezes você compra um pão desse padaria, tipo pão francês, aí come 3, 4 dele para se saciar, né? A baguete não. Você comer um pedaço desse tamanho dela, você não quer saber de mais nada, entendeu? Ele enche mais do que um pão feito com essa mistura de pão feito com farinha pura, com a fermentação correta, né? Do processo artesanal. Produz um alimento mais que sacia, né? Sacia melhor, né? Sim, Aí tinha a perfeito. baguete, aí outro. Fale. Gostava, era um pão de beterraba que eu fazia, que ele era vermelhinho, né? Eu batia a Qual? beterraba e misturava, o pão ficava vermelhinho, bem molhadinho, com gosto da beterraba. Tinha um pessoal que adorava esse pão. Tinham vários. Sei. Mas e aí, vamos dizer assim, o tempo foi passando e eu sei que você é uma pessoa de múltiplas atividades. Você tem, eu não sei nem como é que você tem tempo ainda para fazer certas coisas. Mas a produção de pães permanece, continua? Então, eu dei uma parada, porque faz 1 ano e meio, eu fiz um dos cursos que eu fiz quando mudei para Recife, foi de técnico em agroecologia, que é uma Sei. espécie de técnico agrícola voltado para a produção ecológica, né? A gente não usa nenhum insumo químico, né? A gente usa só insumos naturais, né? Não usa adubo químico, só usa adubo, né, compostado, feito, né, no quintal de casa. Não usa agrotóxicos, usa defensivos naturais. Aí eu fiz esse curso, uma formação de 2 anos, 1 ano e meio, 2 anos. E quando terminei, eu fiz um concurso, passei nesse concurso. Demorou muito para chamar, e depois que chamou, que eles vieram encrencar com o meu diploma, porque não estava escrito técnico agrícola, estava escrito técnico em agroecologia, que é a mesma coisa, só que uma especialidade, né? Aí eu tive que entrar na justiça, demorou, mas acabou que eu fui convocado no início de 2023, comecei a trabalhar. E primeiro em Caruaru e depois aqui em Gravatá. Aí eu dei uma parada com os pães. Só que aqui em Gravatá eu entrei com uma associação chamada AMA Gravatá, que é a Associação dos Amigos do Meio Ambiente de Gravatá. E essa associação tem uma feirinha que ocorre todo terceiro sábado do mês na Praça do Sapo, que é a praça onde tem o Banco do Brasil em Gravatá. E aí eu voltei a fazer meus pães especialmente para essa feira. Então, a cada uma vez por mês, todo terceiro sábado do mês, eu estou fazendo os pães e colocando nessa feira, que em breve já vou ter que parar de novo, porque eu estou para voltar para Recife, né? Porque fui chamado em outro concurso lá. Vou conseguir levar minha matrícula aqui da Agro para lá e vou ficar nos dois serviços. Mas aí o pão vai ter que dar uma parada. Mas, de qualquer forma, eu nunca parei completamente, entendeu? Porque eu fazia para mim mesmo, para eu comer, fazia de tempo em tempo. E é uma coisa que acabou se tornando uma prática que, para mim, é muito identitária, entendeu? Para mim, eu me sinto mais eu mesmo quando eu faço pão, entendeu? Então, sempre tenho que manter esse contato. De tempo em tempo, eu preciso fazer um pãozinho, porque me ajuda a me centrar, a me colocar meus pensamentos no lugar, né? A me encontrar na vida, né? Eu sei, ô Leonardo, Reuben, Gravatá é muito perto. De Gravatá ao Recife são 89 quilômetros, né? Você tem essa identidade com a massa. Me parece que a produção artesanal, ela trabalha com pequenas quantidades, até porque é artesanal. E me parece que as pessoas gostam de comer o seu pão. Eu não sei se você deveria, assim, já ter como plano interromper a atividade. Talvez se mudasse o público, não ou não?
Porque É, só uma pergunta. Quem frequenta a feira do Ama Gravatar e compra o seu pão devem ser os mesmos clientes, né? E eles vão levando outros clientes que também se fidelizam, ou não? sim, é outra clientela, né? É, Porque a porque minha me filha. parece, bem, desculpa essa observação. Me parece que o público da cerveja artesanal tem um comportamento diverso daquele do pão artesanal. O pão, o cara fica comprando sempre aquele pão. Ele fica quase que. Se não tiver aquele pão, ele fica triste, não é? E o pão mediterrâneo, eu acho que ele as pessoas usam não apenas na refeição, mas também para outras coisas, né? Eu não sei, eu entendo que a produção de pão, ela tem uma clientela muito mais fiel, né? Quando você anuncia É. que vou parar, eu acho que é um cataclismo na cabeça do povo. Não, mas o pessoal também consegue se ajeitar. Mas é uma outra clientela, né? Porque quando eu morava em Recife, meus clientes eram de Recife. Aqui em Gravatá já são outras pessoas que estão conhecendo meu pão. Existe um ou outro, por exemplo, tem um pai de um amigo do Murilo, que ele tem casa aqui em Gravatá e vem para cá de vez em quando. Quando ele sabe que tem a feira, ele já vai lá pegar meu pão, porque ele sempre comprava meu pão em Recife. Então ele aproveita a feira no terceiro sábado do mês para ter de volta, né, poder voltar a consumir o pão que ele gostava tanto, né? Mas é isso mesmo que você falou, né? Enquanto que o consumidor de cerveja artesanal está sempre querendo experimentar uma coisa nova, uma coisa diferente, o consumidor do pão é o oposto, o extremo oposto, né? O cara pediu um pão e gostou, se ele pedir de novo, ele quer exatamente igual aquele primeiro, ele não quer diferente não, entendeu? Ele quer aquela experiência que ele pagou pela primeira vez e aprovou. Então por isso os pães, mesmo sendo artesanal, né? Eles são feitos com o máximo de controle possível. É tudo pesado, todos os tempos são cronometrados, entendeu? A panificação artesanal tem essa característica também, de ser tudo muito controlado para você chegar no resultado que você quer. Então, nada é feito de olho, tudo é feito na balança, tudo é feito com xícara medidora, copo medidor, colher medidora, né? É tudo bem feito de maneira a sempre manter aquela fidelidade da experiência que o consumidor teve, né? Que ele quis de novo, né? Quer dizer, então os seus clientes ainda podem alimentar a esperança de continuar a comprar o seu pão, mesmo você vindo aqui para o Recife. Ou você. É, acho difícil porque agora, como eu vou estar trabalhando em dois empregos, né? Eu vou trabalhar de 8 da manhã às 10 da noite, praticamente sem parar, talvez todos os dias da semana. Porque de manhã e de tarde eu vou estar trabalhando na agência governamental que eu já estou, né? Que é uma autarquia, a ADAGRO, Agência de Defesa Agropecuária de Pernambuco. E de noite eu vou estar trabalhando na Secretaria de Educação, como professor de História de novo, né? Nas escolas públicas aí de Recife. Então, não sei se vai sobrar muito tempo para eu produzir pão, já que no final de semana eu vou ter que preparar aula, corrigir provas, trabalhos, né? Porque o trabalho do professor corre antes, durante e depois da sala de aula, né? É um trabalho que não termina quando bate o sinal, né? Vai ser difícil, mas me parece que a sua paixão pelo pão não vai acabar porque tem dois empregos, não. Na realidade, ele vai aumentar, que é uma forma assim de espairecer, de quebrar o estresse. Enfim, eu acredito, estou esperançoso que as pessoas vão poder experimentar um pão mediterrâneo, um pão baguete, um pão, enfim, tem nova receita que vem por aí. Mas eu acabei de conversar com Leonardo Leitão. Leonardo Leitão, ele é um fluminense que veio para Pernambuco. Atualmente ele está residindo em Gravatá. Nos próximos meses estará residindo no Recife. Tem uma formação extremamente eclética, uma presença forte no mundo da arte, como cervejeiro, como uma pessoa que produz no mundo da arte, né, como ator. Enfim, é uma pessoa que tem uma formação muito ampla. E essas pessoas, elas naturalmente são irrequietas. Então, que eles, não, eu vou ter que me acalmar, porque eu vou passar. Eu não acredito, viu, Leonardo? Juro por Deus que eu sei que você pode estar até pensando em passar um tempo assim, mas é porque eu vou trabalhar na DAG, vou te ensinar. Mas eu tenho certeza que você vai descobrir tempo para alguma outra coisa. É a sua própria formação, que você contou aqui agora. Você não é de alguém que vai se acomodar a alguma coisa. Você é irrequieto por natureza. Você vai produzir pão, você vai descobrir novas receitas,
Você vai acolher o sonho de consumo dos seus clientes. Tenho certeza disso. Bom, eu falo com você que está em casa. O Canorte agora, ele está numa campanha para chegar aos 10 mil sócios. Nós já ultrapassamos os 9.300, falta alguma coisa, mas eu falo com você que ainda não é inscrito no Canorte agora. Se você não for inscrito, por favor, se inscreva. Existe uma tecla digital, você clica nela, não vai pagar nada. E com esse gesto simples, nós vamos mandar uma mensagem ao mundo de que nós acreditamos que através da arte, da cultura, da ciência, da tecnologia, do respeito à pessoa humana, do respeito ao meio ambiente, de boa vontade e de alguma coragem, a gente pode construir um mundo melhor para todos. Um mundo que não é bom para todos não vale muito a pena. Vamos ouvir as despedidas do nosso convidado, Leonardo Leitão. Leonardo, palavra tua. Obrigado, Alexandre, pelo convite. Gostei muito da conversa. Espero poder vir outras vezes para falar de outros assuntos, outros tópicos, né? Ou mais de pão, se for à vontade do pessoal aí. E até a próxima, viu? Aguardo aí mais contatos.